Oi, vamos tentar achar a bailarina Caputina. A minha prima falou assim pra mim tentar Jane. Vou tentar. Cadê o JJ que eu sou cega? Tô sem óculos. Jane. Gente, agora eu vou tentar com o meu nome. Eu sei que o meu nome vai virar o Tum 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 Sahur. Meu nome vai virar o Tum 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 Sahur aqui, ó. Ui. Aí, ó. Eu falei. Calma aí. Tum, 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 tum. Sahur. Vou postar.